Olá, você já está assistindo o Consumidor em Pauta, um programa de utilidade pública aqui da TVE, que vai ao ar diariamente de segunda a sexta-feira. E claro que vocês já sabem, o programa começa quando termina o radar. Termina a boa música do radar e nós entramos no ar aqui para tratar de direito do consumidor, direito do trabalho, direito de família e direito previdenciário. Não tem música aqui, mas tem perguntas e respostas em profusão, coisas que esclareçam realmente aquilo que vocês possam ter de dúvida a respeito de qualquer um desses assuntos que eu falei aqui para vocês, tá bom? Como é que vocês participam? Vocês participam escrevendo aqui para o programa, mandando uma pergunta, telefonando, mandando um e-mail para qualquer um desses endereços que estão aí na tela. O nosso endereço de e-mail é consumidor@tve.com.br. O nosso telefone aqui da TVE é o 3230-1530. Vocês podem usar qualquer um desses endereços. Podem mandar um WhatsApp também ou telefonar para 984-298-775. 984-298-775. Vocês podem mandar um WhatsApp para a gente aqui e perguntar, mas perguntem mesmo. Porque nós sempre temos uma pessoa especialista aqui para responder sobre qualquer dúvida que vocês apresentem para a gente aqui durante o programa. Tá bom? Muitas perguntas ficam da semana passada e vão ficando porque às vezes são muitas e a gente não consegue responder a todas. Mas a gente vai fazendo força. Quero mandar um abraço muito especial a todos vocês que assistem esse programa, que gostam desse programa, que me encontram às vezes e seguidamente ali na Roda Praia, onde eu trabalho também durante o dia, e fazem, né, toda uma gentileza comigo de dizer que assistem o Consumidor em Pauta. Muito obrigado, fiquem aí, que nós vamos ficar sempre amigos. Hoje nós vamos tratar de direito previdenciário, vamos tratar da nossa aposentadoria. E falando em aposentadoria, há uma controvérsia aí enorme sobre a mudança da lei, não mudança, essas coisas estão aí, então, tudo está no limbo, né? Daqui a pouco vai ser resolvido. Reforma da Previdência é uma coisa que vai acontecer, mas a gente não sabe como e quando vai acontecer. Comigo está o Dr. Luiz Gustavo Ferreira Ramos. Boa noite, doutor Luiz Gustavo, tudo boa bem? Noite. Boa noite, Machado, boa noite aos nossos fiéis telespectadores. É sempre uma honra voltar aqui à bancada do Consumidor em Pauta. Vai acontecer a reforma da Previdência, né, doutor Luiz Gustavo? Olha, ao que tudo indica, neste ano de 2019, teremos sim uma reforma, ou pelo menos será debatida a reforma da Previdência, né? Exatamente. Agora, eu aproveito a oportunidade para pedir para o senhor, para a senhora que nos assistem, que não se precipitem, que não temam a reforma da Previdência. E por que eu digo isso? Vejam, quem hoje já implementou os requisitos para se aposentar? O homem que já tem 35 anos de contribuição, a mulher que já tem 30 anos de contribuição, ou que já, a mulher que tem 60 anos de idade, o homem que tem 65, que já teriam condições de se aposentar hoje, tem o que a gente chama de direito adquirido. A pessoa tem esse direito, somente não o exerceu ainda. Somente tem o direito lá guardadinho, mas não foi lá buscá-lo para exercê-lo junto ao INSS. Essas pessoas, após a reforma da Previdência, poderão continuar se aposentando pela lei vigente hoje. Então, se o senhor e a senhora já têm condições de se aposentar, mas ainda não atingiram os requisitos para aquela melhor aposentadoria, para escapar do fator previdenciário, por exemplo, então espere um pouquinho. Vamos ver o que vai acontecer no ano que vem, vamos ver quais serão as alterações na reforma da Previdência e aí decida se vale a pena se aposentar de acordo com a lei nova ou de acordo com a lei anterior. E o senhor e a senhora que ainda não implementaram as condições para se aposentar, bom, aí não tem o que fazer mesmo. Então, ainda não adianta temer a reforma da Previdência. E é importante nós referirmos também que se passar a reforma da Previdência, as reformas, elas se caracterizam por trazer consigo regras de transição. O que é isso?
aquelas pessoas que já estão no sistema, que já estão contribuindo, elas terão algumas regras diferenciadas, que elas poderão se adaptar. Então, essas regras de transição, elas costumam possibilitar que quem já está no sistema possa se aposentar de uma forma diferente. Ela não é atingida em cheio pela reforma da Previdência. Então, não há necessidade de uma corrida desenfreada às agências do INSS. É sempre bom, e eu oriento isso sempre, procurar um profissional da sua confiança que milita na área do direito previdenciário e se informar para ver se o momento é adequado, se vale a pena se aposentar agora ou se vale a pena continuar contribuindo e aguardar a reforma da Previdência. Está vendo? Está falando quem sabe, quem entende, quem trabalha com isso diariamente. O Dr. Gustavo é um especialista em direito previdenciário, então trabalha com isso todos os dias e sabe exatamente o que está dizendo para vocês. E além de trabalhar... Calma aí, né? E além de trabalhar com isso diariamente, também faço o que eu amo fazer. Eu tenho várias paixões na minha vida. A Lívia em primeiro lugar. A Lívia, a Marina, o Lucas, mas enfim, o Grêmio. Mas dentre elas eu tenho também o direito previdenciário e eu sou um apaixonado e faço aquilo que gosto e agradeço todos os dias por poder sair de casa toda manhã para fazer o que eu gosto. Doutor Gustavo gosta tanto de direito à aposentadoria que não vai nem se aposentar, vai continuar trabalhando o resto da vida. Se Deus quiser. Tá bom. Bem, doutor, vamos lá, que temos muitas perguntas aqui. Daqui a pouco nós já estamos aposentados aí e as perguntas não foram feitas. A dona Maria Elisa, ela mora na cidade de São Leopoldo. Ela disse que ficou encostada durante 1 ano e 8 meses contribuindo para o INSS. Esse período conta para a minha aposentadoria, ela quer saber. Dona Maria, sim, conta. O período que o cidadão esteve em gozo de auxílio-doença ou até mesmo aposentado por invalidez, o período que esteve recebendo benefício por incapacidade, conta como se tempo de contribuição fosse. Apenas uma observação. Após o término do período de benefício por incapacidade, é necessário que a pessoa tenha pelo menos uma contribuição. Ou seja, o período de benefício por incapacidade vai ser computado como tempo de contribuição desde que exista uma contribuição posterior ao término do benefício. Mas o período é computado, sim. A próxima pergunta vem aqui de Porto Alegre mesmo, o nosso telespectador, o senhor José Carlos. Ele tem 63 anos de idade, 33 anos de contribuição. Isso aí dá 96, né, doutor Luiz Gustavo? Ele quer saber se ele perderia muito se aposentasse hoje. Bom, vamos lá então. Seu José, na verdade, hoje o senhor não tem ainda direito à aposentadoria. Por quê? Aposentadoria por idade, ela é devida ao segurado homem quando ele completa 65 anos de idade e tem no mínimo 15 anos de contribuição. O senhor já tem 15 anos de contribuição, já tem mais de 15 anos de contribuição, mas o senhor ainda não tem 65 anos de idade. Para que o senhor pudesse se aposentar por tempo de contribuição, o senhor precisaria ter no mínimo 35 anos de contribuição, mas o senhor ainda não os tem, faltam 2 anos, então o senhor ainda não tem direito à aposentadoria. E aí o seu Machado perguntou aqui na apresentação da pergunta. O somatório é 96. Só um pouquinho. Para que nós possamos falar na soma do tempo de contribuição com a idade, é necessário primeiro que o homem tenha 35 anos de contribuição e a mulher 30. Então vamos lá. Se a mulher tem 30 anos de contribuição, ela já pode se aposentar. Se ela tiver uma idade tal que, somada a esses 30 anos de contribuição, a deixe com 85 pontos, ela pode se aposentar sem fator previdenciário. O homem, com 35 anos de contribuição, no mínimo, ele pode se aposentar. Se tiver uma idade tal que a soma lhe deixe com, no mínimo, 95 pontos, aí pode se aposentar sem o fator previdenciário. Mas o tempo de contribuição mínimo é 30 anos para a mulher e 35 anos para o homem. Aí, depois que atingir esse tempo mínimo de contribuição, é que a gente pode falar na soma da idade, do tempo de contribuição, para fugir do fator previdenciário. Então, para o seu Zé Carlos aqui, vai coincidir, porque ele tem 63 anos de idade e 33 de contribuição, daqui a 2 anos ele terá 65 e 35. Exatamente. Né? E, inclusive, o seu José Carlos poderia até pensar, se houvesse essa possibilidade, se ele, por exemplo, paga INSS na condição de contribuinte facultativo. Ele não está obrigado a pagar, mas paga para ter direito à aposentadoria. Talvez
ele poderia até mesmo parar de pagar agora, porque ele já tem o tempo de contribuição necessário para uma aposentadoria por idade. Basta apenas atingir os 65 anos. Então, essa questão ela precisa ser um pouquinho melhor analisada para ver se, parando de contribuir hoje, ele vai se manter protegido até atingir os 65 anos. Se a resposta for afirmativa, ele pode até mesmo parar de contribuir e só aguardar atingir os 65 anos. Doutor Luiz Gustavo, uma pergunta aqui que envolve uma aposentadoria de um ex-ferroviário. Certo. É uma telespectadora anônima que tem 53 anos, é aqui de Porto Alegre, e ela diz que o pai dela faleceu há mais de 27 anos e era ferroviário. Ela quer saber se ela tem direito a receber uma pensão dele, pois é solteira, sem filhos e portadora de doença crônica. Mas a mãe dela recebe a pensão que era do pai dela. Então, certo, ela quer saber se ela tem direito a uma pensão também. Bom, essa aposentadoria dos ferroviários, ela é paga pelo INSS. O ferroviário se aposenta também perante o Instituto Nacional do Seguro Social, INSS. E as leis são as mesmas. Se a senhora é maior de idade e aparentemente é, tem mais de 21 anos, em princípio a senhora não tem direito à pensão por morte. Só tem direito à pensão por morte o filho maior que esteja inválido. Nessas circunstâncias, aí sim teria o direito à pensão. Fora isso, não. Aí quem recebe é realmente a sua mãe e o INSS está pagando corretamente. Agora, se a senhora é maior e tem alguma doença que a torna inválida, incapaz para o trabalho, não é apenas uma incapacidade para o trabalho apenas, é uma invalidez para determinadas atividades diárias, digamos assim, né? Há um comprometimento, né, para algumas atividades diárias. Se a senhora estiver nessa condição, aí sim a senhora teria direito à pensão por morte. Do contrário, não. Próxima pergunta do senhor Alceu, que mora aqui na cidade de Cachoeirinha. Ele diz assim: tive benefício por invalidez e perdi minha carteira de motorista profissional. Agora eu gostaria de tirar uma carteira normal, dessas carteiras de amador, como a gente diz, né? E ele quer saber se é possível. Essa é uma dúvida e uma pergunta muito corriqueira, né? As pessoas pensam, mas se eu me aposentar por invalidez, eu perco a minha carteira? Se eu me aposentar, se eu ficar em auxílio-doença, o INSS vai retirar a minha carteira? Não, o INSS não retira a carteira de ninguém. O INSS não tem qualquer intromissão lá no direito de dirigir do senhor ou da senhora. O que acontece é o seguinte: o cidadão, o INSS, quando concede uma aposentadoria por invalidez, ele pode notificar o DETRAN, que concedeu a aposentadoria em função de um determinado problema de saúde, e o DETRAN é responsável por chamar a pessoa, se assim entender necessário, claro, né, para que ele seja submetido a uma perícia lá com os médicos do DETRAN, com os peritos do DETRAN. E aí o DETRAN é que vai avaliar se a pessoa tem ou não tem condições de trabalhar. No seu caso, pelo que eu não sei exatamente qual era a atividade que o senhor desenvolvia, mas se o senhor desenvolvia alguma atividade na condução de veículo automotor, em função da sua aposentadoria, em função, na verdade, não em função da aposentadoria, em função da sua doença, quando o senhor renovou ou foi lá e o DETRAN lhe chamou, ele retirou essa possibilidade do senhor exercer a atividade remunerada ao volante. Agora, nada impede que o senhor vá até o DETRAN e postule que lhe seja concedida uma carteira de habilitação em outra categoria que não aquela que o senhor tinha anteriormente. E isso não fará com que o senhor perca o seu benefício previdenciário. Como eu disse, são questões separadas uma da outra. Então, o senhor pode, sim, postular a expedição de uma carteira de habilitação para o senhor. A pessoa, por exemplo, pode estar aposentada por invalidez e não poder mais dirigir ônibus, vamos dizer. Exato. Mas não significa que ela não pode dirigir o carro particular dela, né? Exatamente, é exatamente isso. Só que algumas pessoas têm receio, porque o próprio INSS, eu não diria o INSS, mas alguns servidores, digamos assim, alguns médicos, peritos, né? Claro. Digamos assim, assustam o segurado. Ah, você está pedindo aqui a tua aposentadoria por invalidez, então te prepara para perder a carteira. Como se, né? Não tem nada, não tem nenhuma relação uma coisa com outra. Tá certo. O senhor Leandro, ele mora aqui em Porto Alegre. Ele tem 34 anos de contribuição como autônomo e serviu durante um ano na aeronáutica. Estive no posto do INSS para me informar sobre o pedido de aposentadoria e disseram que o tempo de aeronáutica não conta e que preciso contribuir por mais um ano. Ele quer saber se isso está certo. Totalmente errado, totalmente equivocado a informação. O período de serviço militar obrigatório no Exército, na Marinha, na Aeronáutica, conta como tempo de contribuição e deve ser computado lá pelo INSS.
encaminhe a sua aposentadoria. O senhor tem 34 mais esse ano, 35 anos de contribuição, já atingiu o direito. Apenas eu aconselho que faça os cálculos todos para verificar o valor da aposentadoria, se era isso que o senhor esperava ou não, mas enfim, o senhor tem direito de se aposentar. Esse período de serviço, esse período de prestação de serviço militar, ele deve ser computado como efetivo tempo de contribuição para todos os fins, seja no regime geral de previdência, seja no regime próprio de previdência dos servidores públicos. Se o cara fica no exército, por exemplo, 2 anos, 3 anos, e daí, bom, isso aí não vale. E há uma... Aliás, essa resposta que deram ao nosso telespectador, é uma resposta que chega a chocar quem choca, trabalha com isso. Pelo seguinte, Machado. Há uma discussão se esse tempo de serviço militar, ele conta como carência. Porque, por exemplo, o cidadão para se aposentar por idade, ele precisa de 65 anos de idade, homem, 60, mulher, mais 15 anos de contribuição. O que se discute é se o tempo de prestação de serviço militar conta como se contribuição fosse. E a justiça tem dito que sim. Agora, jamais se discutiu se esse período conta como tempo de serviço. Conta sempre. Sim, está na lei 8.213. Salvo engano, no artigo 55, conta como tempo de contribuição. E a pessoa vai lá no INSS e o INSS que não... E aí eu pergunto, quem paga o prejuízo? Que prejuízo eu estou falando, né? Eu falo o seguinte, se o Leandro foi numa agência do INSS, por exemplo, há 8 meses atrás, e recebeu uma resposta dessas, ele perdeu 8 meses de aposentadoria. A não ser que ele tenha protocolado o pedido e tenha sido negado. Aí ele pode ingressar com uma ação, inclusive receber esses 8 meses. Agora, se o servidor que o atendeu o convenceu a nem protocolar o pedido, perdeu 7, 8 ou 9 meses de benefício. Quem paga esse prejuízo? É isso que eu digo. É uma informação errada, muitas vezes dada sem responsabilidade, ela causa um prejuízo enorme ao cidadão. A dona Marcelina, ela mora aqui em Porto Alegre. Ela diz que tem 68 anos e durante mais de 30 anos ela trabalhou como doméstica sem carteira assinada. Agora meu patrão foi transferido para o interior e me dispensou. Como prêmio, me deu um cheque de R$3.000, juntamente com um documento onde declara que trabalhei como doméstica na casa dele por 30 anos. E a dona Marcelina lhe pergunta, doutor Luiz Gustavo, com esse documento posso pedir aposentadoria? Dona Marcelina, prêmio? Prêmio? Isso não é, isso é um desaforo, na verdade. Prêmio teria sido ele assinar a carteira dela. Obrigação. Obrigação, né, Machado? Isso é muito triste. Veja, dona Marcelina, com 68 anos de idade, já poderia estar aposentada desde os 60 anos, no mínimo. Uma aposentadoria por idade seria devida desde os 60 anos. Dona Marcelina, se a senhora chegar no INSS com essa declaração que o seu ex-empregador lhe entregou, a senhora não vai se aposentar. O que a senhora precisa é ingressar com uma reclamatória trabalhista contra o seu empregador. Depois da reclamatória trabalhista, a senhora pode postular a aposentadoria. A senhora até poderia ingressar diretamente com um pedido de aposentadoria, mas a senhora terá que provar, através de documentos, início de prova material, é o que a lei chama, ou é o que a lei exige, melhor. A senhora terá que ter documentos comprovando que trabalhou. Se a senhora provar perante o INSS que a senhora mantinha um vínculo de emprego, bom, provado isso, a obrigação de recolher é do empregador e não da empregada, do colaborador. E aí o INSS seria obrigado a conceder o benefício. Agora, o caminho mais adequado é que a senhora procure um advogado trabalhista que milite na área do direito do trabalho e ingresse imediatamente com uma demanda trabalhista contra o seu ex-empregador. Porque na situação que está, a senhora não vai se aposentar. Doutor Luiz Gustavo, tem uma pergunta aqui do José Oliveira, que mora aqui em Porto Alegre. Ele disse que a mãe dele faleceu em 2001 e o INSS continuou depositando. Aí. Diz que isso aí já significa um saldo de R$6.000, mas que ele não consegue acessar esse dinheiro porque o banco não deposita. Isso pode acontecer isso? Bom, mas nem pode. Ainda bem que o senhor não conseguiu acessar, né? Porque o senhor não pode sacar esse valor. Veja, se a sua mãe faleceu e não deixou nenhum dependente com direito à pensão por morte, ninguém pode sacar o valor. Se esse saque for efetivado, é um saque de um valor que não deveria ter sido pago. E quem recebeu, terá que devolvê-lo. Esse valor, a partir do óbito, encerra-se o direito ao benefício, a não ser que ele gere uma pensão por morte. Do contrário, não. Então, o senhor, ainda bem que o senhor não conseguiu sacar. E lhe aconselho que nem o faça, né? Porque, repito, esse dinheiro só seria devido se, após o óbito, né,
houve, deixou alguém com direito de receber. Talvez, e eu me apercebo disso agora, a pergunta do telespectador fosse a seguinte: quando a mãe faleceu, ela teria valores para receber que seriam devidos antes do óbito? Pode ser. Pode ser. Se a situação for essa, esses valores eram devidos antes do óbito, bom, aí precisa um alvará judicial para receber o valor, precisa uma autorização judicial. Aí, quem poderá ter acesso a esses valores são os herdeiros do falecido, mas é necessário que se faça um requerimento de um alvará judicial para liberar. Então, deixando bem claro, se os valores são devidos, os valores depositados são devidos até a data do óbito, é possível que seja feito o saque mediante um alvará judicial. Agora, se o INSS continuou depositando valores posteriores ao óbito, aí esse valor nem pode ser acessado. Doutor Luiz Gustavo, vamos lá então, para fazer a última pergunta da noite de hoje. O senhor, rápido aqui, o senhor fala e explica de uma maneira tal que... O senhor não está me boicotando no tempo, né? Absolutamente. Foi muito rápido, muito rápido. O tempo que eu podia boicotar, que seria o meu tempo de ir para me aposentar, eu já me aposentei, então não adianta mais. Vamos lá. Dona Luciana, de Três Coroas, ela disse que é viúva faz 5 anos e recebe pensão desde que o marido dela faleceu. Ela sempre contribuiu para o INSS e já tem idade, 60 anos e tempo de contribuição, 30 anos. Posso pedir aposentadoria mesmo recebendo a pensão do meu falecido marido? Dona Luciana, se a senhora estiver nos acompanhando, e eu espero que esteja, faça o seguinte: espere terminar o programa, pegue o seu telefone e ligue para o número 135, 135, que é o telefone da Previdência. Agende o encaminhamento da sua aposentadoria. A senhora tem direito à aposentadoria por idade e não vai perder a pensão. A senhora poderá receber a pensão e a sua aposentadoria. Espere terminar o programa e ligue lá para o telefone 135 e corra numa agência do INSS e tente encaminhar esse ano e se aposente, já inicie 2019 aposentada. A senhora viu, dona Luciana, mas a senhora tem que seguir o conselho do doutor Gustavo. A senhora espere que termine o programa. Tá bom, dona Luciana? Tomara que a senhora consiga, de uma vez, a sua aposentadoria e que saia tudo bem, como disse o doutor Gustavo, e a senhora entre o ano novo já tranquila da vida. Tá bem? Doutor Gustavo, muito obrigado pela sua presença aqui mais uma vez. Não boicotei nem um minuto. Tá bom. Tá tudo bem. O programa foi inteirinho, sem problema. Eu é que agradeço e é um prazer sempre estar aqui. Tá bom, então. Volte sempre, doutor Luiz Gustavo. Aproveite bem o seu final de semana. Lembrando a vocês que na segunda-feira eu estarei de volta aqui, 6:30 PM. Eu vou tratar de direito do consumidor. E comigo estará o doutor Santini. A todos vocês, muito obrigado. Muito boa noite, um bom fim de semana e até lá.